Presidente Dilma Rousseff anuncia 8 bilhões de reais para obras em São Paulo. A verba será usada para melhorias no transporte público, habitação e combate à enchente. Esta é a primeira viagem de Dilma à cidade após uma onda de protestos. Ao desembarcar em Congonhas, a presidente Dilma Rousseff foi vaiada por funcionários do aeroporto que estão em greve e protestavam no estacionamento da Infraero. Dilma seguiu de helicóptero para a prefeitura, onde participou do lançamento do programa batizado de PAC São Paulo. A presidente estava acompanhada do ministro das Cidades, Aguinaldo Ribeiro, e do prefeito Fernando Haddad, que disse que o momento é de reforçar as parcerias, tanto com o governo estadual como o federal. Estamos anunciando aqui, talvez, o maior pacote de investimentos do governo federal na cidade de São Paulo. Eu não tenho lembrança de um presidente da República vir a São Paulo anunciar um pacote de medidas tão amplo e que dialoga praticamente com todos os bairros da cidade de São Paulo. A presidente anunciou investimentos na cidade da ordem de 8 bilhões de reais para obras de habitação, contra enchentes e principalmente no setor de transporte público. A maior parte da verba vai para a construção de corredores e terminais exclusivos de ônibus. Na área de mobilidade urbana, serão 3 bilhões. Na área de drenagem, 1,4 bilhões. Na área de recuperação de mananciais ou das águas que abastecem a cidade de São Paulo, basicamente dos mananciais de Billings e Guarapiranga, em torno de 2,2. E para que essas obras possam ser feitas sem que a população sofra as consequências, percam suas moradias, nós estamos colocando 1,5 bilhão em moradias do Minha Casa Minha Vida para 20 mil famílias. Esta foi a primeira visita oficial da presidente Dilma Rousseff a São Paulo depois da onda de protestos que atingiu a cidade nos últimos meses. A melhoria na mobilidade urbana era um dos principais pedidos feitos por manifestantes nos protestos de junho. Iremos fazer 99 quilômetros de corredores de ônibus na cidade. Hoje tem em torno de 160 quilômetros de corredores. 126. Portanto, é muito significativo os 99 quilômetros. E acredito que esses corredores vão permitir uma intervenção em zonas essenciais para a Radial Leste, na região da Avenida Berrini, no Complexo Miboi Mirim, na região da Avenida Belmira Marim. A presidente disse ainda que o governo se esforça para enfrentar os desafios da mobilidade urbana e seus custos. Nós estamos propondo uma ampla reunião de todos os setores ligados à questão da mobilidade urbana para discutir a planilha de cálculo das tarifas, que, para vocês terem uma ideia, ela é de 20 anos atrás. Segundo a Prefeitura de São Paulo, os 8 bilhões de reais já estão disponíveis, mas ainda não há uma data para o início das obras na cidade.